Olha, gente, hoje nós vamos aprender essa calcinha que faz o conjuntinho com o vestido, tá bom? Se inscrevam no canal, deixe seu like, compartilhe. Vamos fazer o canal crescer mais um pouquinho, tá? Vamos aos materiais. Bom, para a calcinha que combina com o vestido, eu vou usar o mesmo tom de verde e o branco. Certo? O verde é o 5203 e o branco 8001. Dois são Anne, minha agulha 2,5, tesoura, cola pano, né? Agulha e marcador, certo? Vamos também precisar de elastex, é isso aqui, ó. Pra gente botar na parte de cima da calcinha e nas pernas, tá bom? Vamos lá. O que é que eu fiz? Eu peguei uma calcinha que eu já tenho aqui, ó, deixa eu botar pra cá. Opa, caia não. Peguei uma calcinha que eu já tenho aqui. E fiz mais ou menos o número de correntinhas para dar essa largura, ó. 120 correntinhas. Façam as 120 correntinhas de vocês, ó. E aí a gente vai fazer assim, ó. Como é circular, para a gente fazer a primeira carreira, a gente faz isso assim, ó, toda desse jeito, para na hora que a gente prender lá, ela não ficar embolada, ó. Toda para frente, toda para frente. Aí chega aqui, vamos fechar a nossa correntinha. Fechamos com ponto baixíssimo, ó. Vamos subir um, dois, três pontos altos, que é a altura do nosso ponto que para fazer igual ao vestido. Então nós vamos aqui, ó. Em cada correntinha nós vamos fazer um ponto alto de três tempos. Façam aí o de vocês que eu vou fazer o meu. Ó, aqui é porque eu já vou arrematando esse fio. Depois que eu aprendi a fazer isso, no final fica bem pouco. Pra arrematar, ó. Pera ainda. Aqui, ó. Um ponto alto em cada correntinha, certo? Vamos fazer até lá, o finalzinho. Vou fazer a minha e já volto com vocês. Voltando aqui, ó. Pensei que tava gravando e não estava. É assim mesmo. Prendi na outra cor. Fiz três correntinhas para subir, duas que é o intervalinho e um ponto alto de três tempos. Esse aqui é o nosso vizinho. Mais duas correntinhas, certo? Pulo dois de base. Um, dois de base. Faço um ponto baixo. Aqui a gente vai fazer um. Dois, três correntinhas. Solto duas, faço um pontinho baixo. Aqui agora, nós vamos subir uma, duas correntinhas. Aqui é a forma que eu arremato, gente. Porque aí no final já tá arrematado, é só cortar e passar cola pano. Pulo dois de base e faço meu vezinho, ó. Um ponto alto. Duas correntinhas, um ponto alto. Aí volto a mesma coisa. Duas correntinhas, pulo dois de base aqui, um ponto baixo. Um, dois, três correntinhas, pulo dois de base, faço um ponto baixo. Duas correntinhas e faço o meu vezinho. Aqui eu vou fazer o meu até o final e já volto com vocês com a segunda carreira, tá bom? Ó,
Voltei aqui. Deixa eu dar uma dica. Quando a gente chegar aqui no final, se ficar sobrando pontos, vocês voltam, desmancham. Em alguns locais aqui, eu desmancho até mais ou menos aqui. Aqui mesmo, ó, em vez de eu pular dois, eu pulei três. Aí a quantidade de pontos que você tiver a mais aqui é o que você vai precisar. Aqui pulei três e pronto. Certo? Aí dá certinho. É só fazer uma adequação na realidade. Então, aqui agora, ó, prendi, fiz os dois aqui, prendi aqui na ponta do V. Vou para dentro do Vzinho com ponto baixíssimo. Faço um, dois, três, que é a altura do ponto alto. E vou fazer mais dois pontos altos de três tempos, né? Que eu tô trabalhando com ponto alto de três tempos. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Ó. Um, dois, três. Uma correntinha, venho aqui entre um e outro e faço um ponto alto. Outra correntinha, venho aqui, ó, nesse daqui e faço outro lequinho, certo? Então, a nossa sequência agora vai ser lequinho, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha e volta fazendo repetições. Vou fazer os meus aqui e já volto com vocês. Terminei a outra carreira e agora nós vamos fazer assim, ó. Fechei aqui. Bom, terminamos a carreira, ó. Vamos até aqui o meinho com ponto baixíssimo. Vamos fazer um, dois, três, que é a altura do ponto alto, mais uma correntinha, dá uma laçada, vem aqui. Um ponto alto, uma correntinha, vem aqui entre os, ó, um, dois, três no segundo, um ponto alto, uma correntinha, vem aqui, ó, desse lado daqui, um ponto alto, uma correntinha, do outro lado, um ponto alto, uma correntinha, e aí a gente repete, vem aqui, ó, no meio, um ponto alto. Uma correntinha aqui, ó, no meio do leque. Uma corrente, um ponto alto, uma correntinha no meio dos dois. Um ponto alto. E aqui a gente vai seguindo, certo? Sem errada. Tá bom? Vamos fazer até o final e volto com vocês. Aliás, é, vou fazer até o final e volto com a cor verde já. Terminei aqui. Fechei na minha terceira correntinha. Arrematei. Ó. Eu posso colocar alguns aqui. Esse aqui tem que vir para trás. Pronto. Vou mudar de cor. Aqui, vamos escolher um desses daqui, ó. Aqui vai ser um ponto alto em cima de ponto alto e um ponto alto em cima de correntinha. Então, vamos lá. Um ponto alto, dois, três, que é a altura do ponto alto aqui, ó. Onde era correntinha, um ponto alto. Onde é ponto alto, outro ponto alto. Então, vou fazer a minha até o final e já volto com vocês. Na realidade, vocês já podem repetir mais dois motivos desse, ó. Um, deixa eu ver, cadê a calcinha? Só pra eu ver a altura, pra ver quantos. Quantos motivos? Vamos fazer um, dois motivos desse. Quando chegar no segundo, a gente volta, ó. Vamos fazer mais esse motivo e mais um, tá bom? Aí eu volto com vocês.
Olha, gente, já fiz essas duas partes de cima e fiz o fundo da calcinha. Deixa eu mostrar a vocês como é que eu separei. Ó, eu vim aqui, peguei a minha calcinha medida, lembra? Que eu tinha calcinha medida. Fiz assim, ó. Medi aqui. Aí vim, coloquei aqui, aqui, aqui e aqui. Só que depois eu contei para ver se tá certo. Se esse tamanho daqui tá igual à lateral de cá, e se esse daqui, a quantidade de pontos tá aqui, é igual à das costas. Se for uma diferença pequena, não tem problema. Se for um ponto, não tem problema, certo? Aí o que é que a gente vai fazer agora? A gente vai pegar a cor branca. Ó, eu marquei aqui, eu vou pegar no pontinho depois do marcador, certo? Aí o que é que eu faço? Vou fazer só duas correntinhas aqui, duas correntinhas, que eu já vou iniciando fazendo a redução. Aí venho aqui no próximo ponto, faço uma redução. É como se fosse a redução, certo? E o segundo também vou fazer outra redução. Para quem não lembra, só lembrando. Tiro dois, deixo um na agulha, certo? Tiro dois. Fica três na agulha. Aqui é o meu arremate. Aí eu já fiz duas reduções, uma, duas. Vou fazer redução aqui, duas no final. E vou fazer assim, cinco pontos altos, uma redução, cinco pontos altos, uma redução, até o final, certo? Então, façam aí de vocês. Nos cantinhos, duas reduções, e no meio, cinco pontos altos, uma redução, tá certo? Pra ir dando esse formatinho aqui, vou fazer a frente igual às costas. Vou fazer o meu até o final, quando chegar nas duas últimas reduções, eu volto com vocês. Voltando aqui com vocês, ó. Esse aqui, eu fui fazendo cinco pontos altos, uma redução. Aqui no finalzinho, sobrou seis. Seis pontos altos. Aqui já tem um, dois, três, quatro. Eu deixo quatro pontinhos, vou fazendo minhas reduções, ó. Uma, deixo na agulha. Ó, deixo na agulha, tiro tudo de vez. Aí, vou fazer minha última redução. Ó, deixo na agulha. Ó, deixo na agulha, redução. Aí eu giro, faço um, dois pontos altos, que aqui já é uma redução. Só faço três quando for fazer normal. Para reduzir, eu faço dois. Pulo esse daqui, senão dá aumento, e venho aqui. Aí faço um, dois, fiz a minha primeira redução. Vamos fazer uma segunda redução. Certo? Essa daqui. Não tem reduções. Aqui no meio, não vão ter reduções. É tudo ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer os meus todos aqui e já volto com vocês. Chegando aqui, ó, nos quatro últimos, vamos fazer mais duas reduções. Ó, uma redução. Duas. Reduções. Aqui ainda também tem redução. Terceira carreirinha. Duas correntinhas para subir. Não faz nesse daqui para não dar aumento. E vamos fazer a outra redução. Nesse caso aqui, nós vamos fazer cinco pontos altos, uma redução até chegar lá. Então, é uma carreirinha. Reduzindo no meio e a outra sem reduzir. Essa aqui nós já estamos com três, quatro, cinco. Aí faz uma redução aqui, certo? Eu volto com vocês no final dessa. Faz duas reduções lá, porque aí a gente já vai mudar de cor, tá? A gente já vai para cor verde. Ó, terminei aqui. Aí, venho aqui, do mesmo lado, ó.
Terminei lá, terminei aqui. Aí eu volto pra cá. Vou prender aqui, ó, no primeiro aqui. Na minha primeira redução, eu prendo. Vamos, mocinhos, aqui. Minha primeira redução tá aqui. Na primeira redução, eu puxo. Vou fazer uma, duas correntinhas. E já começo reduzindo, ó. Uma redução, duas reduções. E aqui no meio todo, 100 reduções aqui. E aqui no final, reduções. Vou fazer o meu aqui e já volto com vocês. Ó, já voltei aqui na próxima carreira. Aprendi no lugar errado, tá vendo? É aqui, ó, onde a gente fechou. Vamos lá. Isso acontece. Prendi, faço duas correntinhas, já faço. Essas são as últimas duas reduções, certo? Nessa carreira, a gente faz as duas últimas reduções e as reduções no meio, não faz mais nenhuma redução, ó. Deixa eu ver, uma. Duas reduções a cada 5 pontos altos, mais uma redução, certo? Para ficar igual o outro lado. Se vocês quiserem essa parte aqui mais larga, vocês só reduzem um aqui do lado, tá? Eu fiz dessa forma, mas cada um vai fazendo do seu jeito, tá? Pode reduzir só uma. E aqui eu vou fazer 5 pontos altos, uma redução. Vou fazer as minhas aqui até o final. 5 pontos altos, uma redução, no final, duas reduções, tá bom? Vou fazer aqui e já volto com vocês. Bom, fiz a minha carreirinha, agora eu vou retornar. Nessa aqui, eu só vou fazer uma redução. Ou seja, uma, duas correntinhas, pula essa, isso aqui, faz aqui. É, não terá mais reduções no trabalho todo. Aí, aqui eu sigo todo em ponto alto e lá no final uma redução. Vou fazer a minha e já volto com vocês. Uma redução aqui e uma redução aqui. No meio, nenhuma redução. Fiz aqui, ó, a outra carreirinha. Agora a gente vai subir sem diminuições. Aí aqui agora a gente faz um, dois, três. Certo? Aqui é ponto alto sobre ponto alto. Se eu colocar aqui, vai dar um aumento. Então, eu faço na sequência. Então, vamos até lá. Ponto alto sobre ponto alto. E aí, eu já volto com vocês com a carreirinha verde, tá bom? Façam de vocês aí que a gente já volta. Voltando aqui, ó, gente, na mesma direção. A gente prende o fiozinho verde e faz o quê? Um, dois, três. Três correntinhas. E aí, vamos na sequência, ó. Uma verde. Deixa eu explicar uma até o final. Deixa eu explicar uma coisa a vocês aqui. Ó. Eu fiz baseado nesse tamanho. Então, a minha aqui, ó, já tá boa. Eu vou prender essa verde aqui. Então, minha última será verde. Ó, de trás eu fiz mais duas. Aí você escolhe, ó, de trás ou da frente para fazer do mesmo tamanho. Aí eu só vou fazer minha última vai ser essa. Mas quando vocês fizerem a parte de trás, vocês fazem mais duas. Aí eu vou prender essa nessa. Certo? Então essa minha será a última. Ou então eu posso fazer mais uma branca e prender a branca na branca, que fica melhor. Pronto, vou fazer mais uma branquinha e prender a branca na branca, tá certo? Vou fazer as minhas aqui e volto com vocês. Pra gente ou costurar na mão ou fazer em pontinho baixo. Já volto. Olha, gente. Fiz a minha última verde aqui. Vou deixar um cordão grande pra costurar. Eu poderia vir fazendo pontinho baixinho, mas eu vou fazer costurando aqui, ó. Pega a agulha. Aí é simples. Pega a agulha e vai costurando. Tá bom? Ó, vou botar na agulha aqui e vou costurar.
Vou aproveitar e vou arrematar tudo. E aí já volto com vocês pregando o elástico aqui e aqui, tá? Vou fazer minhas costuras e volto com vocês. Bom, agora eu voltei com o elastex, lembra? Aí eu dobrei aqui para saber o tamanho de ida e volta. E vou dobrar de novo. Eu quero ele duplo. Aqui, ó. Terei duplo. Aí, pra fazer a calcinha, eu vou juntar eles dois aqui, ó. E vou dar um nó. Aí eu vejo o tamanho que eu quero. Se até aqui, aí onde eu quero, eu vou e dou um nó. Dou um nó. Espera só um minutinho, que às vezes isso é chatinho pra dar o nó. Pronto. Dei um nozinho. Vou prender, deixa eu procurar aqui um. Deixa eu ver se consegui prender. Aí ele vai ficar assim, ó. Certo? E eu vou prender ele todinho aqui em pontos baixos. Já volto. Vou cortar isso aqui. Deixa eu ver se tá aqui o meu isqueiro. Não, não tá aqui o isqueiro. Vamos ver onde é que tá o isqueiro. Vou cortar aqui. Ó. E queimar, pra não ficar tanta. Ó, cortei aqui, vou queimar para não soltar. E já volto com vocês ensinando como é que faz. Aqui é o mesmo jeito. Vocês veem o tamanho, reduz e passa com ponto baixo. Já volto. Olha, gente, passei aqui para queimar. E agora, para facilitar a vida, ó, como é que eu faço? Eu vou começar pelo por trás. Calma. Aí eu boto aqui. Boto um, ó. Pra já ficar na no, coisa certa. Boto cá. Aqui. Pera ainda. Aí vem aqui na frente, ó. Coloco um. Tá vendo? Aqui eu coloco um. Quatro, tá vendo? E aqui. Que aí eu já fico na posição certinha. Certo? Prendi aqui. Aí o que é que eu vou fazer? Eu venho. A cor que eu vou fazer meus pontos baixos é com essa mesmo. Então, vou prender aqui. Na parte de trás. Já posso tirar você. Ó. Venho aqui, ó. Escolho o local. Já peguei elas duas aqui atrás, ó, e vou prendendo, ó. Um ponto baixo, tá vendo? E aqui eu vou, ó, prendendo elas e, ó, ponto baixo, tá vendo? É fácil. Pode parecer estranho. Dessa forma que eu prendi com os prendedores, facilita para ela não ficar embolando lá atrás, ó. Aí aqui eu vou passar no nozinho, deixa eu prender o nozinho, ó. E aqui a gente vai. Quando ela estiver prendendo mais curtinha, aí você puxa o elásticozinho pro outro lado. Certo? Ó, vamos lá. Ó, aí já prendi aqui, ó, como vai ficando. Tá vendo? Façam de vocês aí, que eu vou fazer o meu aqui. E a gente já volta, tá bom? Vou fazer aqui, vou fazer as perninhas e volto com vocês para mostrar ela finalizada. Olha, gente, terminei a calcinha, tá vendo? Botei os elásticos aqui, aqui, ó, como ficou. Certo? Não deixem de curtir aí e se inscrever no canal, tá? E para hoje nós temos: o bom humor espalha mais felicidade que todas as riquezas do mundo. Vem do hábito de olhar para as coisas com esperança e de esperar o melhor e não o pior. Alfred Arnold Montaperti. Beijos de luz e até o próximo vídeo.